Jesuíta. Ele está com pressa. Eu estou aqui a 75 por hora. Boa tarde, boa noite, bom dia. Espero que vocês vão ver, mas já vai dando aí, né? Ele cordialmente para vocês todos. Canal Adima Jerônimo, chofé. Sentido norte, R116. Ok? Vamos pro carro. Rodovia Santos Dumont, quilômetro 541, BR-116. Altitude 350 metros do nível do mar. Milagres para trás. Acabamos de passar por São Rodoviária Federal de Milagre, onde eu comecei o vídeo, né? Não nisso, depois disso. Ok? Vamos aí a Rocha no Norte, devagarote, com as bênçãos de Deus. Da região Bahia, baiana. Estamos na região de Itatim. É, Itatim, Bahia. Dos lados esquerdo aqui, posto São Simão. E do lado direito aí, da sua frente, posto Irmão Caminhoneiro da Rede RG. Tudo. Acho que dá para ir até o posto de reforço, onde eu vou tomar um banho, fazer a meia hora de descanso, tomar um banho. De novo, deixar um em Caruaru e seguir com a outra até Campina Grande, onde lá o folguista vai tirar minha folga, né? Vai descarregar e carregar o caminhão. Eu tinha feito um vídeo antes desse e não prestei atenção, esqueci de ligar o microfone, a imagem ficou boa, mas nada do microfone. Fiquei pensando comigo, meu amigo, 40 minutos de vídeo, certo? 40 minutos de vídeo. 3 segundos. Perdi o vídeo, mas fazer o que, né? Mas se os anéis ficam os dedos, quando é coisa assim, né? Bom. Tá bom. Tá bom demais. Tanto saúde faz outros. Canal Adima Jerônimo, chofé, agradeço a todos aí. Quando você estiver, com alegria mesmo, te agradeço. Quem está na América, na Europa. Pai do céu, esse caba tá muito. Cristo em poder.
carro enquanto estava completando. Quem estiver na América, na Europa, África, Ásia, estiver assistindo, muito obrigado de coração mesmo, né? Muito obrigado mesmo. Aproveita e deixa o like, hein? Ok? Aqui no canal. Do alto a 300 metros é a entrada que tem aí. Estou até fazendo a estrada. Lajê do Alto, Feira de Santana, direto. Aqui, estão fazendo a estrada. O governo da Bahia tá fazendo a rodovia estadual aí. Era de chão, agora vai ser de asfalto. Pra quem é dessa região aí, ó, já fica sabendo. Ah, tem que baixar o vidro, não aguento não. Tá muito quente. A temperatura tá 25 graus, 15 para as 4, 15h45, 15 para as 16, né? A montanha da tartaruga. Primeiro ali do lado direito, ali embaixo da árvore, o carcará. A montanha da tartaruga, que tem uma boca fixa nela. Uma boca mesmo. Não exagerando não. Eu acho que ela do lado direito aqui, essa montanha aqui tem um pico em pé, ó. Tô vendo ali, ó, do lado da montanha. Se você olhar de frente lá da montanha para ele, você vê direitinho a cara de um macaco, de um gorila. Mais perto que eu morro, que eu filmo aí. Deve dar pausa no vídeo, vocês vão ver que é a cara do macaco direito. E ali, a boca. Vou ficar mais perto. Tá na sombra, viu? As barracas de artesanato. E olha lá. Seja bem-vindo a Itatim. A prefeitura não é besta, né? Olha lá. Vê se consigo dar um zoom aqui. Olha lá. Era pra
para ter dado zoom na pedra lá também, né? Agora que eu me lembrei. O que esse caminhoneiro tá fazendo ali, meu Deus do céu? Olha lá. Seja bem-vindo aí, Tatim. Daqui é melhor. Deixa eu passar aqui. Acaba no pé de tempo, né? Rodovia Santos Dumont, Albert Santos Dumont, 1016, Bahia, Brasil. Tadinho.
férrea. Itatim, Santa Terezinha, Castro Alves. Mas entrando aí, não aconselho para caminhão, que é muito. Mas carro pequeno, vai sair lá no 101. Aviso, ó, proibido o trânsito de caminhão maior que 7 toneladas. 7 toneladas. A estrada não aguenta, não. Nem o centro de Castro Alves também não aguenta passar por lá. Chegando aí no posto. Posto Reforço. Asa Delta, aqui do Porto de Reforço. Muito boa essa pousada aí, viu? Muito boa mesmo. Outra marcha, prepare-se para virar à direita a 800 metros. É muito bom. Olha o motivo ali, gosta ali. Recalculado. Olha.
e vamos deixar à vontade. Depois de 140 metros, siga em frente. Ok? Posto Reforço, Itatim, Bahia. Ai, obrigado, Senhor. Obrigado, meu Deus. Mais um dia chegando ao fim. Manda mensagem antes que eu esqueça. Banheiro, que banho. Enviada com sucesso. Às 15 horas 59 minutos e pouco. 16 horas. Terminou, parou, tem que preencher os dados. O dono está parado, a hora, município. Itatim. Vou mostrar para vocês a ficha. É aqui, ó. É? Isso é que tem que ter. Posto Petrobras, olha o posto aqui. Valeu, meus amigos. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado. Eu acompanhei vocês até agora. Entendeu? Que Deus abençoe cada um de vocês. Inscrito e não inscrito. E quem não é inscrito, aí se inscreva, por favor. Aperte o botão vermelho. É de graça. E aproveita, aciona o botão do sininho para ser avisado quando tiver vídeo novo no canal. Compartilha nas redes sociais. Comenta, respeitando as diretrizes do canal do YouTube. E ajuda o canal, dá aquele like. Valeu, aí o YouTube reconhece e manda vídeo para mais gente conhecer o canal. Valeu, canal Adma Jerônimo Chofé. Fiquem todos com Deus, que Deus abençoe cada um de vocês. Altitude aqui 220 metros, temperatura 26 graus, 16 horas e 3 minutos. Valeu, fui!